Você já se perguntou como faz bonsai, essa arvorezinha em miniatura super popular no Japão? E se eu te falar que é mais fácil do que parece? Para começar, você precisa de uma mudinha de árvore com no mínimo 10 centímetros. Essa aqui é uma pitanga, eu já ensinei aqui como faz para plantar. Retira o torrão com cuidado para não danificar as raízes. Parece que eu tô sendo bruta, mas acredite, não tô. O ideal é você utilizar um pouquinho de água para dissolver a terra e não danificar as raízes. Como a minha muda estava grandinha, eu tive que cortar o excesso das raízes, mas toma cuidado para não cortar demais. Peguei um vaso raso e preenchi com o substrato que eu fiz com humus de minhoca e casca de pinos compostada. É importante que o substrato seja argiloso. E agora, hora da verdade. Hora de você cortar o seu bonsai do tamanho que você quer. Como eu quero bem pequenininho, eu cortei bastante. E cortei todos os galhos também, porque esses galhos vão surgir novamente e você vai ter uma mini arvorezinha. Conforme a planta for crescendo, você vai fazendo essa manutenção, cortando os galhos pelo topo. Dessa forma, o caule vai engrossar. Esse foi o resultado. É importante você regar todos os dias até crescer.